Fala, meu povo! Chegando mais uma vez, né, na tela do canal Vem Pro Sítio com mais um vídeo. E já agradecendo, né? Não tem como não agradecer logo a você, né? Que é a razão maior pelo qual esse canal existe. Agradecer a você que tira um tempo aí para assistir meus vídeos. Tem muita gente que se inscreve no canal também. Obrigado, né? Por isso. Pessoas que deixam um comentário aqui. Sempre tô lendo comentário, vendo as opiniões de vocês, interagindo com vocês aqui nos comentários. Muito obrigado, pessoal. De verdade, recebo um abraço grande no coração de vocês, desse amigo aqui que vos fala, Edvaldo Pereira. Só tenho que agradecer a Deus por você estar aqui no canal, viu? De verdade. E nesse vídeo, pessoal, eu quero fazer um convite a você. Que convite é esse, Edvaldo, que tu quer fazer a nós? Pessoal, eu quero que vocês vão junto comigo. É uma experiência para mim incrível. Eu quero ir visitar um pé de ipê florado aqui na minha região. A gente vê muitos pés de ipê, vários locais que a gente passa, mas a oportunidade de estar pertinho, né, de um bem florado, poder tirar foto, poder pegar nas flores dele, né, é uma experiência muito incrível. E além do mais, que eu vou estar mostrando essa natureza linda para vocês no percurso que eu vou, com certeza vocês não vão se arrepender de assistir esse vídeo até o fim. Bora pro vídeo, minha gente. Eita, pessoal, já estamos avistando, né, o nosso ipê de longe, se destacando aí no meio da paisagem, né? Aqui é próximo da estrada, né? Então o pessoal passa, né? Tiram foto dele, só que é de longe. Eu vim de cá, né? Daquela região de cá. Então, eu não me contento apenas tirar uma foto de longe. Eu quero ter essa experiência com vocês, né? Só que vai ser um longo caminho até chegar nele. Mas Deus vai nos dar força pra gente chegar lá, né? Porque eu valorizo, né, as coisas da natureza, as coisas de Deus. Eu aprecio muito, não é isso? Então, eu vou descer toda essa ladeira aqui, pessoal. Vocês estão vendo, só que eu vou de moto. Eu vou deixar a moto ali na frente. E de naquele curral ali próximo. E de lá eu vou pegar esse vajado aí, pegar esses sítios. E vou mostrando até chegar no ipê. Ok, minha gente? Vamos lá. Eita, pessoal. Já vimos dessas bandas daí, né? E agora a gente vai deixar a moto, né, aqui nesse local aqui, pegar o tripé de gravação. E daqui pra frente a jornada é de pé, né, até a gente chegar lá no ipê. Daqui já dá pra avistar ele, mas a gente vai pegar nesse baixio aqui, vai pegar uma estrada por ali assim, pra ver se a gente chega. O sol já tá quente, mas se Deus quiser não chega lá. Tá muito lindo ele, muito imponente. Vou dar só um zoom aqui para vocês verem um pouquinho. Se Deus quiser, já já não chega lá. Mas não, enquanto isso, eu vou mostrando essas maravilhas aí desse sítio que a gente vai passar. Passando aqui tem um sítio, passou uma coisa linda aqui, ó. Já de cara já tem esse pé de cajueiro, né?
enorme, enorme, enorme. Mas acho que já passou a fase dele de castanha, né? E ali na frente tem uns pés de manga que eu disse, não, eu vou gravar pro pessoal ver. Deixa eu ir lá, pessoal, sem cortes, pra vocês, ó. Então eu vou seguindo aqui, ó, a minha direção é essa. Eu vou ter que ir direto, aí lá em cima eu subo e dou um giro pra eu ir lá para o pé de ipê. É longe ainda, tá longe daqui. Mas nós chegamos lá, né? Vamos chegar ali no, nos pés de manga pra mostrar pra vocês aqui esse sítio, né? Então já que eu tô indo pra frente, vamos gravando, né? Antigamente, pessoal, isso daqui era habitado, né? Mas hoje não tem mais casa. Uma época que a gente trabalhou muito nessa região aqui, colocando roça. Eu, minha mãe, eu era criança, na verdade. Mas olha os pés de manga como estão, ué. Eita maravilha, manga madura. Zezé, volta, você só mostra vídeo de manga. Mas é porque, pessoal, passando pelos sítios, não tem como não mostrar não, manga não, viu? Eu vou passando por aqui. Passar devagar para não tremer tanto a imagem, né? Pra ficar uma coisa suave pra vocês assistirem, né? Né, meu povo? Olha aí, ó. Que maravilha do céu. Deixa eu passar bem pertinho, ó. Se eu passar pro outro lado, aí aqui tem manga madura, viu? Agora tem manga madura com força, viu? Essa conhecida. Aqui tem um córregozinho. Não vai dar pra passar, não. Minhas pernas é curta. E aí eu vou melar meu quixote. Deixa eu ir por aqui perto e mostrando a manga, ué. Coisa bacana. Só o ouro, só o ouro, só o ouro. E o chão vocês estão vendo como tá, ó. Forrado de manga madura. Eita. Coisa boa, viu? Ué. E essa daqui, ó. Bem baixinha. Tem demais, pessoal. Olha pra aquele pé ali também. Deixa eu passar por aqui. Ó. Tem o barulho do riozinho aqui, ó. Ó. Riozinho correndo. Tanta manga, pessoal, que o gado não tá dando vencimento, não, viu? É manga demais no sítio. Então eu vou subir ali, ó. Subir ali. Nessa ladeirinha aí, ó. É tudo sítio, né? Bem preservado. Mas olha aí, chega no outro pé de manga. Pé de manga e espada, né? Ué. Eita, meu Deus. Que coisa maravilhosa, viu? É manga que não acaba mais não. Manga madura ali, ó. Deixa eu ir passando. Ué, esse cacho. Menino do céu. É manga demais. Pessoal, é o seguinte, se eu for mostrar manga, eu vou passar o dia mostrando manga pra vocês, né? Mas eu quero ir lá no pé de ipê pra esse, a gente fazer um lindo registro, né? Aqui no canal Vem Pro Sítio. Vamos lá. Eita, pessoal, tô subindo uma ladeirinha aqui. Já cansei um pouco. Já deixei as mangas ali pra trás, né? O sítio de manga. E agora a gente tá em direção subindo aqui, né? Passando no meio desse sítio aqui, ó. Maravilhoso. A natureza linda demais, né? E agora, pessoal, tô subindo essa ladeira aqui, ó. E aí daqui já dá pra eu ver a ponta dele, ó. Lá na frente. Mas tá longe ainda, viu? Muito longe, ó. Dá só um zoom pra vocês. E eu quero fazer uma visita. Aí ele quer chegar lá, quero... Não é todo dia, né, que a gente tem uma florada tão linda como o do ipê amarelo. Pois é, vamos subindo aqui, né? Esse local aqui, pessoal, era onde a gente trabalhava antigamente. Onde a gente botava roça. E é isso. E hoje é cercado de animais, né? De gado, pastagem. Mas, claro, muita preservação, né? Vocês veem aí, ó. Muito preservado a região. Coisa linda, né? Eu vou subir. Eu vou desligar um pouquinho aqui a câmera do celular. Senão,
Eu já vou cansar, né? Eu já vou sair minha voz ofegante aí no vídeo que vocês estão assistindo. Pessoal, graças a Deus, viu? Esforço recompensado. Eu já tô aqui vendo o nosso majestoso, né? Ipê amarelo aqui nas minhas costas, aqui atrás, ó. Olha ele lá, maravilha. Já já a gente vai chegar bem pertinho dele. Eu tô num local bem alto aqui. E vocês vão... Eu vou virar a câmera, vocês vão ver, né? As imagens aqui do local. Muito lindo a região. E vamos chegar lá pertinho dele, né? Vamos dar um abraço daquele pé ali e agradecer a Deus, agradecer a natureza por ter cuidado dessa maravilha aqui pra gente. Olha esse mundão aí de Deus aí, essa maravilha, né? Só lembrando que a gente veio bem de longe, né? Só passar o dedo pra vocês verem, ó. Subimos ali, descemos nessa estradinha, passamos ali onde tem um curral, seguimos, dali eu já deixei a moto, né? O percurso eu vim de moto, então ali eu deixei a moto, vim a pé. Passei por esse sítio aqui embaixo, que é o sítio de Mangueira. E para chegar, né, nessa maravilha que tá o meu tripé, o chapéu. Tá ali o nosso maravilhoso ipê amarelo, né? Visto de longe, tão apreciado, mas que poucos, né, vem ver de perto essa maravilha, que eu vou chegar bem pertinho dele agora. Pois é, pessoal, agora estamos, né, bem pertinho dele, né, praticamente embaixo dele. Eu vou chegar aqui, vocês reparem que tem muitas folhas caindo, né. Se tivesse dado uma chuva, com certeza já tinha caído uma chuva grande, né. E as abelhas aproveitam, né, para fazer a polinização. Não só as abelhas, né, como vários outros insetos aí para sugar o néctar, né, do ipê amarelo. De longe ele parece um pouco mais bonito, né, porque de perto ele tá um pouco, já na nossa linguagem, ratado, né, caindo as folhas, mas o chão já tá sendo pintado, né, de dourado. Que coisa linda, viu?
Uma maravilha de Deus, hein? Olha como tá o chão de flor. Rapaz, que espetáculo, viu? Olha. Coisa linda, minha gente, olha. Chega a tá que nem ouro o chão, olha. Ah, já caiu muita flor dele, viu? Olha. Deixa eu levantar o celular aqui, ó. Tô bem embaixo dele, mas tem muita flor caindo. Que maravilha, viu? Ó. Deixa eu mostrar bem de pertinho a flor dele pra vocês, ó. Flor grande, né? Cheirosa, um cheirinho bem gostoso. Então as abelhas entram aqui dentro. Dentro, né? Pois é, que espetáculo da natureza, viu? A florada do ipê. E tem pé novo dela. Esse daqui são pés de ipê que nasce aqui embaixo. Esse é um pé, ó. Coisa maravilhosa, não é, pessoal? Não tem como não agradecer ao Senhor por isso, né? Pois é, pessoal. Minha missão foi cumprida, graças a Deus. É, moro muito tempo aqui, mas nunca tive uma experiência de estar tão pertinho assim, né? De um pé de ipê. Ver a florada dele em abundância, assim. E hoje eu tive esse privilégio aqui, ó. No meio dessa maravilha aqui, né? Dessas flores de ipê, que a gente encerra o nosso vídeo de hoje e agradecendo a Deus, né? Por essa coisa tão linda, né? Por essa vida, né? Que a natureza tem nos oferecido. Um abraço, minha gente. Até o próximo vídeo.